Onde é que a gente vai agarrar vocês filmando? Vocês caindo de peixe. Tá saindo? Quanto tempo que vocês chegaram aqui? O qual? O grandão? Foi-se embora? Eita! Aquele lá de carro? Foi mesmo, foi. O de pai encheu? Tá já enchendo, tem que estar lá. Vocês abriram o rede do lado de carro, eu vi. Olha, pessoal, como está aqui, ó. Cuida. Pessoal, aqui está aproveitando aqui que o açude esborrou e está fazendo uma pequena pescaria aqui. Cuida. Mais ou menos sabe que hora ele esborrou, não? Quem sabe? Hein? Vocês estão pescando no lugar errado, não tem melhor ali não naquela rota não. Eita! Vem de pé, filho! Olha aí, pessoal, como é que faz pescaria aqui? Rapaz! Esse barreiro aqui, esse açude aqui, há um mês atrás, tava seco mesmo. Duas chuvadazinhas que deu. Olha aí como é que tá aqui, ó. Tá doido. Cadê? Pegou nada não. Saiu nada não. Desde terça-feira. É sexta-feira, pelo menos. É. Sexta-feira deu uma chuva que passou no esquema. Não passou. Tá doido. Tá falando, isso ali tá carregado. Porra, carrega nada. Que a água tá forte, hein? Eita pessoal, olha aí ó. Cuida. Que maravilha, pessoal, olha aí ó. Como é que é, Ismael? Eu estou com 63 anos. Sim. Mas eu estou muito feliz de ver uma maravilha. Esse assunto estava sequinho, rapaz. Sexta-feira passada estava sequinho. E hoje está uma boniteza da água dessa. A senhora está com quantos anos? 63 anos. 63 anos. Né? Já viu muito esse assunto cheiar, não? Já, muitas vezes. Graças a Deus, né? Aí o povo murmurava, dizia que a gente não ia chover esse ano. Não ia chover esse ano. Chover o quê, rapaz? Vai chover, vamos ter fé em Deus. Aí, até a parede levou. Até a... Eita, coisa. Graças a Deus, né? Deus é maravilhoso. Graças a Deus. É por isso que eu amo esse Deus. Verdade. Nossa. Olha, Lula chegou lá essa semana maltratando o Chadinho. Eu fiquei triste demais. Vai, vá-se embora. Sai. Vá-se embora, que negócio. Vá-se embora, que eu não gosto de ninguém chegar aqui falando de Chadinho. Thank you.
escuta? Não tá não.